Estamos aqui no aeroporto de Caetité, acabando de pousar, para visitar as melhorias realizadas com o recapeamento da pista, balizamento noturno e outras melhorias. Uma demanda do nosso mandato, dos pilotos que aqui operam, também dos ex-prefeitos Zé Barreira, Aldo, Dácio Oliveira, da ex-prefeita doutora Kelly e no grupo de vereadores. Mário Rebouças, Jairo, Arual, Almir, o suplente Lelê e demais lideranças, fazendo com que Caetité voltasse a ter o aeroporto, com pousos e decolagem. Agradecemos o governo do estado, o secretário de infraestrutura, Sérgio Brito, dos ex-secretários, Marco Cavalcante, pelo atendimento da nossa solicitação, fazendo com que Caetité volte a ter sua importância na aviação regional. Já